Volto com mais um vídeo de notícias e opinião aqui no nosso canal. E olha só, Selena Gomez com Camila Cabello, né? Como elas combinam, né? São lindas juntas e foram comer hambúrguer naqueles parques, não é? Lá na beira de praia, se não me engano, foi no Pier lá de Los Angeles, na Califórnia. Sensacional, né? E elas não só estavam ali juntas, mas como Selena tem comentado e curtido fotos também da Camila Cabello recentemente, mas o produtor musical que trabalha com Camila Cabello postou essa foto de um tempo atrás, marcando Selena e Camila Cabello. Gente, é óbvio que elas trabalharam numa música juntos, não há dúvidas. Selena estava com cabelo louro na época, que foi quando ela começou a trabalhar no SG3. Claro que trabalharam numa nova música juntas. Provavelmente essa música verá a luz do dia no próximo álbum da Selena. A gente sabe que não dá para ter certeza, né, se músicas realmente vêm à luz do dia, mas que trabalharam numa parceria e vamos torcer para essa música estar no SG3. Sim. E Selena foi assim que ela escolheu comemorar a sua indicação, dupla indicação ao Emmy, que é o prêmio, não é o Grammy, tá? É o Emmy, prêmio da televisão americana, que premia as melhores séries de TV, que inclui streaming e tal, não cinema. E Selena concorrendo pelo documentário da Apple TV, que é o My Mind Emmy, e também concorrendo como série de comédia Only Murders in the Building, mais uma vez, né? Only Murders in the Building concorrendo aí. Então são duas indicações, Selena com toda certeza estará no Emmy e é para comemorar mesmo, porque é uma cerimônia que Dona Hailey não pode entrar de penetra atrás de sua ídola Selena Gomez. Porque aquela outra premiação que ela pousou junto com a Selena era premiação de cinema. Dona Hailey deu um jeito e entrou. Não é garantido que ela não entrará no Emmy, porque Dona Hailey e Justin são amigos de bilionários, não é? Mas inicialmente, pelo menos por regra, o Emmy é bastante restrito, só entra realmente indicados e convidados. Então, Dona Hailey não vai poder entrar porque ela não foi indicada ao Emmy. Dona Hailey faz os programas de TV dela, não é? Para o streaming, porque o YouTube é um streaming, o canal da Dona Hailey é um streaming, mas não concorreu ao Emmy. Então, Selena estará lá indicada, sem preocupação de sua fã Dona Hailey entrar de penetra nesse evento atrás da ídola. Deixe os comentários da sua opinião. Até a próxima. Tchau, pessoal. E recomendo que assista os vídeos anteriores aqui do canal e nos siga nas redes sociais, Twitter, Instagram e TikTok. E também no meu outro canal, Vlogs com Xan.